cansativa, mas muito gratificante pelo fato de, tipo, de a gente conseguir fazer o que a gente mais gosta, que é tocar, apesar de todas as tranqueiras possíveis que a gente já passou. E pro show de hoje, cara, tipo, acho que vai ser muito bacana. Eu já tô muito bêbado, mas eu acho que é esse que é o clima da galera. Tipo, a galera compareceu, graças a Deus. E eu acho que é isso aí, cara. A gente quer mais 20 anos de rock. Comemorar 10 anos não é brincadeira, e pra nós é tipo assim, ó. Ah, é uma vida, né? Meu filho tá com quase 10. Ataque! Tem alguns integrantes aí que não tem filho, mas daqui a pouco vão ter e vão ver que 10 anos são não. 10 de rock, Brasil, Brasil, hein? Rock no Brasil. Esse evento aí foi feito de uma maneira independente, assim, tipo, a gente veio, marcou o bar, nós mesmos da banda colamos cartaz por toda a cidade, tipo, não temos medo de polícia, de nada, a gente cola cartaz mesmo pra divulgar em nome do independente, e tipo, o show de hoje, mas é isso aí, cara, tipo, a galera que curte, compareceu, e nós a gente vai dar o máximo que a gente pode pra retornar o hardcore mesmo, entendeu? É isso aí que é o clima. Um monte de gente, pra mim tá ótimo, cara. Tem um monte de gente importante pra mim. Aqui do lado tem um cara importante. O show hoje vai ser foda. A track sempre é foda. É, as melhores. Quem não veio, perdeu. Obrigado mesmo aí, valeu a presença de todos. Eu quero uma palheta, a minha caiu, voou. Ah não, tá bom o som aí ou tá horrível? Tá horrível? Puta. O som, como é que anda a gravação de vocês? Estão gravando alguma coisa nova? Cara, a gente tá agora no momento de pré-produção do disco novo, que é o nosso quarto disco. É um disco que com certeza vai ser meio diferenciado. Eu até tenho medo que a gente perca o nosso público, assim, um pouco do público.
que vai ser um disco mais cadenciado, assim. É, tipo, pô, cara, a gente já tá, eu já tô com 30 anos na cara, né? Então, tipo, a gente já tá numa fase mais, assim, eu canso com meia hora de hardcore, entendeu? Então, tipo, a gente fez um som, assim, com uma seriedade, com uma essência, mas é um som, acho que mais intenso e menos velocidade, talvez. Acho que essa palavra é certa, o próximo disco. A gente começa a gravar no dia 15 de dezembro. Creio eu que no dia 10 de março, por aí, a gente já esteja lançando o disco aqui em Porto Alegre. E acho que é isso aí, cara. Quem gosta da track mesmo vai gostar, vai entender o espírito pelas letras, pela pegada. Mas é um CD que é menos hardcore, assim. Ele tem peso, mas ele é mais cadenciado e muito técnico, assim. Eu acho que é o nosso melhor CD em termos de técnica, assim. Com certeza. Isso aí, meu valeu. É, agora edita aí e já era, porque pelo amor de Deus.